Pode o silêncio guardar fogo em seu peito, esperando a noite em que finalmente respirará? Pode um homem, acorrentado no corpo, mas não no espírito, transformar o dia de festa do feitor em sua pira funerária? E pode um único fósforo, riscado na quietude de julho, arder mais alto que os tambores da liberdade de uma nação? Geórgia, 1822. O dia da independência ribombava com desfiles na praça da cidade, enquanto risos e música transbordavam da casa do homem branco, inchada de orgulho. Mas nas margens daquela mesma terra, sob o peso de séculos, outro silêncio se movia. Um silêncio antigo, paciente e frio, esperando o seu momento. E quando chegasse, a casa do feitor arderia como aviso a todos que pensavam que silêncio significava rendição. Antes de mergulharmos mais fundo nesta história assombrosa de vingança e silêncio, pause comigo. Estas não são fábulas suavizadas, nem doces recordações. São cicatrizes gravadas na memória, dívidas escritas em fogo e ecos que ainda sussurram através do tempo. Se você deseja seguir histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se agora no canal e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Agora o silêncio se aprofunda. A terra gemia sob o calor. A Geórgia, em julho, não sussurrava, pressionava como uma mão, pesada e impiedosa, sobre cada lâmina de grama, sobre cada dorso curvado nos campos. As cigarras gritavam como dobradiças enferrujadas, seu canto interminável preenchendo o vazio entre as ordens berradas do alto de cavalos. E nesse zumbido sem fim não havia melodia de liberdade, apenas o ranger de corpos contra o solo que nunca lhes pertenceria. A casa do feitor erguia-se imponente sobre um monte de terra seca, suas tábuas caiadas brilhando ao sol como se fossem intocáveis, imunes à decadência. As venezianas batiam quando o vento ousava passar, como dentes chocalhando em aviso secreto. Do alpendre, o dono do lugar via tudo. Fileiras de algodão se estendendo ao longe, trabalho costurado na terra, e as cabanas onde os escravizados se encolhiam à noite. Isaac vivia em uma dessas cabanas, um quadrado de madeira e sombra, não maior que o ventre de um navio que um dia trouxera seu pai através do oceano. O piso rangia como ossos frágeis e, quando a chuva caía, escorria pelas frestas do teto, pingando em tigelas já marcadas pelo fogo e pelo uso. Mas o silêncio também vivia ali. Não o silêncio pacífico, mas o que engrossa o ar, pesado de palavras não ditas e gritos não soltos. Ao amanhecer, o sino repicava. Sua língua de ferro não conhecia piedade. O som não chamava homens para o culto ou para a festa. Arrancava-os de um sono raso para outro dia de corpos quebrados em terras que nunca alimentariam seus nomes. Pés descalços batiam no pó, deixando marcas que o vento apagava tão rápido quanto surgiam, como se a própria história conspirasse para esquecer. Os campos não tinham compaixão. As cápsulas de algodão rasgavam a pele até que as mãos se cobrissem de pequenas cicatrizes, cruas como bocas abertas. O sol marcava ombros como ferro em brasa, queimando-os até que o suor ardesse como sal em ferida. O chicote do feitor cantava acima de tudo, som mais afiado que trovão, mais veloz que o fôlego, e seu eco enrolava-se nos pulmões de cada alma que trabalhava sob ele. O dia da independência não trazia liberdade ali. A ironia torcia o ar como fumaça. Na cidade, os brancos brindavam a liberdade, suas vozes erguidas em cânticos de triunfo, enquanto nos campos homens e mulheres se curvavam mais, trabalhavam mais rápido, carregavam o peso do orgulho alheio. Fogos de artifício estouravam ao longe, mas para Isaac cada explosão soava apenas como correntes se fechando. O próprio feitor, homem inchado de arrogância, desfilava entre eles com seu casaco de linho, as botas afundando no mesmo pó que grudava nos pés de Isaac. Bebia de uma garrafa que brilhava como prata e cuspia palavras que feriam mais do que seu chicote. Ria alta, a voz atravessando os campos como se possuísse o próprio ar. Tinha o hábito de rir após punir alguém, como se a dor fosse uma piada que só ele entendia. Isaac não ria,
Não falava. Movia-se com o silêncio de quem aprendeu que palavras eram roubadas antes mesmo de deixarem a língua. O silêncio era seu escudo, e esse silêncio incomodava aqueles que o observavam, mas ele escutava. Cada insulto, cada ordem, cada gemido da casa quando o feitor percorria seus corredores. Isaac guardava tudo, armazenando como marcas num livro invisível de contas. À noite as cabanas escureciam. Uma única vela podia bruxulear se houvesse cera de sobra, mas muitas vezes havia apenas o brilho da lua filtrado pelas frestas da madeira. Famílias se encolhiam juntas, sussurros tão suaves que se dissolviam antes de alcançar as paredes. Crianças agarravam-se a fragmentos de canções que suas mães murmuravam entre os dentes, canções de ninar sem palavras, levadas em tons que falavam de lugares jamais vistos, mas de alguma forma lembrados. O ar carregava mais do que música, carregava luto. Nomes de mortos costurados no silêncio, lembrados no jeito como uma mão repousava sobre uma cicatriz, ou como um olhar desviava em direção à beira da mata. Às vezes, nesse sossego, Isaac olhava para o horizonte, onde as árvores se curvavam como velhos e os insetos da noite cantavam. Fitava até o mundo se desfocar e quase podia ver o fogo erguendo-se ali, ainda não real, ainda não queimando, mas à espreita. A casa do feitor erguia-se como símbolo. De dia, cintilava com promessas falsas. De noite, surgia como caixão apoiado sobre o morro. Suas janelas brilhavam durante os banquetes, derramando risos e luz de velas na escuridão, zombando daqueles que viviam sem nenhum dos dois. Cada rangido de suas tábuas, cada gemido de seu telhado sob o vento, soava para Isaac como algo vivo, uma criatura arrogante, inchada de crueldade, desafiando qualquer um a confrontá-la. A terra estava encharcada de ritmos que se repetiam sem fim. Nascer do sol, labuta; pôr do sol, silêncio; chicote, silêncio; fome, silêncio. As únicas pausas vinham nas tempestades, quando a chuva açoiteava os campos e os relâmpagos rasgavam o céu. Isaac encontrava consolo nas tormentas, porque nesses momentos a voz do feitor se afogava. Suas ordens silenciavam. O trovão falava mais alto que o chicote, e o mundo, por um sopro, parecia igual. Mas as tempestades passavam. O silêncio voltava, e o feitor ria de novo. Os dias se gravavam na memória de Isaac como cicatrizes na pele. Ele lembrava cada um, a geada cortando roupas finas em janeiro, a poeira sufocante de maio, o calor asfixiante de julho. Lembrava o rangido das botas do feitor cruzando o alpendre de madeira, o estalo do chicote antes de se abater, o leve cheiro de tabaco que impregnava a crueldade. Não eram detalhes, eram dívidas. E o silêncio era como ele as guardava, como as mantinha seguras. Na Geórgia de 1822, silêncio não era ausência, era presença. Era resistência. Era a reunião de tempestades ainda por vir. E no silêncio de Isaac, a casa do feitor já começava a queimar. Isaac não contava os dias como os outros. Os calendários pertenciam aos homens da casa grande, com páginas marcadas de plantios, colheitas e dias de festa. Para ele, o tempo se escrevia de outra forma, gravado na pele, pressionado no silêncio, marcado nos cantos escuros da mente onde palavras não chegavam. Seu calendário era um livro de contas, não de estações, mas de dor. Cada cicatriz tinha sua data, o primeiro talhe do chicote em suas costas, deixado quando ele era pouco mais que um menino, trazia o ano na pele erguida. O feitor o havia punido por diminuir o ritmo no campo, embora suas mãos estivessem carne viva, o corpo trêmulo de febre. Isaac nunca esqueceu o jeito como o açoite se enrolou sobre sua omoplata, deixando uma linha torta como um rio num mapa. Muitas vezes a traçava na memória, não com tristeza, mas com paciência. Aquele foi o registro número 1. O livro se encheu lentamente. Houve o dia em que sua irmã, com apenas 12 anos, foi arrastada pelo pátio por derramar água. O feitor ria enquanto ela soluçava, o chicote abrindo sua pele fina
até que os braços se rasgaram. Isaac assistiu, incapaz de mover-se, o silêncio soterrando o grito que arranhava sua garganta. Ele gravou aquilo no livro, não apenas a dor, mas o som do choro dela, o riso do feitor, o lampejo das janelas iluminadas, como se as paredes da casa se divertissem com a crueldade no pátio. O livro não esqueceu a fome. As noites em que a farinha de milho acabou e as crianças sugavam panos molhados para enganar o vazio. O cão do feitor comia melhor do que os homens e mulheres que trabalhavam o campo. Isaac lembrava-se do som dos ossos estalando nos dentes do animal e registrava aquilo em silêncio, mais uma dívida. O silêncio tornou-se seu aliado. Onde outros gemiam ou praguejavam entre dentes, Isaac segurava a língua, deixava o quieto se acumular ao seu redor como fumaça. O feitor confundia aquilo com fraqueza, mas o silêncio era uma lâmina que Isaac afiava em segredo. Palavras podiam ser roubadas, distorcidas, arrancadas de um homem a pancadas. O silêncio não. O silêncio esperava. O silêncio registrava. Ele aprendeu a ver o que outros não viam. O modo como a casa do feitor rangia mais alto nas noites úmidas. O ponto do alpendre onde a madeira se astilhara, prendendo o salto de uma bota. O galpão de armazenamento onde se guardava óleo em barris. O fedor cortante perceptível mesmo à distância. Cada detalhe entrava no livro, não como observação ociosa, mas como número em uma conta de vingança. Isaac carregava lembranças como outros carregavam ferramentas. O rosto da mãe gasto e firme, curvado sobre uma panela que mal fervia. A canção de ninar que ela murmurava, baixa e sem palavras, interrompida de súbito quando a sombra do feitor escurecia a soleira. A noite em que ela morreu, levada pela febre enquanto a casa lá em cima festejava. Isaac não chorou em voz alta, apenas guardou o último sopro dela no silêncio e escreveu a indiferença do feitor em seu livro. Mais uma entrada. Mais uma dívida não paga. O riso do feitor era o som mais alto na vida de Isaac. Colava-se a ele até nos sonhos, pingando como a água através das frestas de sua mente. Às vezes acordava na cabana, o coração disparado, o suor encharcando a palha sob ele, e no silêncio que se seguia, prometia a si mesmo: um dia o riso cessará. Seu próprio corpo era um registro. O chicote deixara mapas cruzando suas costas. O sol marcara sua pele em tons de labuta. Suas palmas traziam calos grossos, como casca de árvore. Mas mais fundo que a pele, mais fundo que o osso, Isaac mantinha a memória viva. Falava pouco, mas quando falava, suas palavras tinham peso, como se retiradas de um poço fundo demais para conversas banais. Os outros escravizados sabiam disso, e embora raramente perguntassem, às vezes olhavam para ele quando a crueldade do feitor se afiava, como se também confiassem em seu silêncio. Ele nunca falava de vingança em voz alta. As cabanas tinham ouvidos, e as paredes da casa do feitor não eram surdas. Mas dentro de si, Isaac repetia o livro. Cada insulto, cada ferida, cada ausência de misericórdia, tudo alinhado nas páginas de um caderno invisível. E nesse livro, ele via a soma. O saldo devido era pesado, pesado demais para ser ignorado. O dia da independência chegava a cada ano como zombaria. O feitor se embriagava de coragem, berrando sobre liberdade enquanto homens e mulheres se dobravam em seus campos. Isaac observava das sombras, o cheiro de pólvora dos fogos misturando-se ao fedor de suor e cinza. A casa do feitor resplandecia naquela noite mais do que qualquer rojão. Velas em cada janela, música transbordando lá de dentro. Erguia-se como tocha contra a escuridão. E Isaac sabia uma verdade. Um dia, aquela tocha queimaria até se consumir. O silêncio moldava a sua espera. Quando outros desesperavam, Isaac permanecia imóvel, o rosto ilegível. O feitor zombara dele uma vez. O gato comeu sua língua, garoto, e o golpeara na boca. Isaac sentira o gosto do sangue, mas o engolira sem emitir som. Aquele momento tornou-se outra entrada, uma marca que não desapareceria. Às vezes, ele se perguntava se o feitor percebia que cada crueldade não passava, mas era escrita, carregada, pesada contra ele. O livro de Isaac
não era só pessoal. Carregava o peso dos outros também. As feridas da irmã, a fome da mãe, os olhos vazios das crianças curvadas sobre sacos pesados demais para suas costas pequenas. Ele era guardião de mais do que sua própria dor. Era testemunha. E testemunhas não esquecem. Noite após noite, ele ensaiava em silêncio. Via a casa, altiva, orgulhosa. Via-a em chamas. Via o riso do feitor transformado em gritos. Via as dívidas pagas em fogo. A visão não vinha como fantasia, mas como inevitabilidade, como o nascer do sol, como o retorno do calor em julho. E assim ele esperava. Cada dia passado, cada cicatriz somada, cada estalo de chicote suportado, não era fraqueza, era paciência. O silêncio de Isaac não era vazio, era cheio. Cheio de dívidas, cheio de promessas, cheio de fogo aguardando o sopro. O livro crescia, e com ele crescia também a certeza de que, um dia, a casa do feitor cairia em silêncio. Para sempre. Os dias que antecederam o dia da independência de 1822 desenrolaram-se com o mesmo ritmo esmagador de todos os anteriores, poeira, suor, o chicote rasgando o ar pesado de calor. Ainda assim, por baixo daquela repetição, algo mudava em Isaac. Seu silêncio começava a se endurecer, a tomar forma. Seu livro de dores estava farto de dívidas, e o tempo de acertar as contas se aproximava. Ele não anunciou nada. A vingança, como o fogo, começa como faísca oculta na escuridão. Precisa de quietude, abrigo, paciência. Isaac a carregava dentro de si, como quem guarda uma brasa na palma da mão, fumegante, invisível, mas pronta para incendiar o mundo. Estudava a casa. De dia, era forçado a levar lenha até lá, a carregar água, a consertar ferramentas no pátio. O feitor, descuidado em sua arrogância, nunca pensava em temer um homem que baixava a cabeça e nada dizia. Mas o silêncio de Isaac era máscara, e por trás dela seus olhos mediam tudo. O rangido da escada, o lugar onde as lamparinas a óleo eram guardadas na despensa, a inclinação do telhado, a rota que o vento levava ao entardecer. Cada detalhe entrava em seu ritual secreto. Encontrava pedaços de pano jogados no quintal, restos demasiado gastos para servirem à casa. Para outros eram um lixo. Para Isaac eram isca. Escondia-os sob o assoalho da cabana, guardados na escuridão onde ninguém procuraria. Achava fios de corda usados para amarrar fardos de feno, duros mas dispostos a queimar se provocados. Enrolava-os com cuidado, atando-os como preces murmuradas entre os dedos. À noite, enquanto os outros dormiam ou cochichavam no escuro, Isaac permanecia acordado, tecendo silêncio em propósito. Passava o dedo sobre a cicatriz no ombro e a imaginava como fósforo. Tocava as paredes da cabana, sentindo a fibra da madeira, ouvindo o sussurro fraco de um fogo que um dia poderia consumir vigas como aquelas. Respirava devagar, como se inalasse no ar, mas a memória de uma fumaça ainda por nascer. O riso do feitor durante o banquete ecoava mais alto à medida que o dia se aproximava. Ele se gabava de liberdade, de pátria, de força própria. Falava da grandeza da nação, enquanto Isaac se dobrava a seus pés. Cada palavra era mais uma faísca, outro açoite contra o silêncio. Isaac não ergueu os olhos, mas em sua mente já via a casa queimando. Recolhia combustível em segredo. Não montes chamariam a atenção. Um pedaço aqui, um resto ali, sempre sob o disfarce da tarefa. Um fiapo de palha preso às roupas após cuidar dos estábulos. Uma tábua lascada escondida entre a lenha. Um rastro de ninharias que, costurado junto, formaria a ossada de um inferno. O óleo era mais difícil. O feitor o guardava em barris perto do galpão, vigiado de forma frouxa, mas o bastante para tornar o furto arriscado. Isaac não se apressou. Esperou até uma noite em que a embriaguez turvou a vigilância. O feitor comemorara cedo, cantil na mão, tropeçando enquanto praguejava contra os cães. Isaac se esgueirou até o galpão, embebendo um trapo de óleo até que pingasse pesado. Espremeu-o dentro de um frasco que guardara, selando-o com cera raspada de um toco de vela. Naquela noite, enterrou o frasco sob o piso de terra da cabana,
cobrindo-o como se fosse tesouro. Cada objeto era pequeno, sem valor sozinho. Mas Isaque os via de outra forma. Em suas mãos, um trapo não era pano, era tocha. Um frasco não era vasilha, era arma. Cada peça reunida era um versículo na liturgia da vingança. Ele as dispunha como sacerdote diante do altar, cuidadoso, reverente, consciente do peso de cada símbolo. O silêncio ao redor tornava-se mais denso. Os outros notavam, mas nada diziam. Percebiam a maneira como ele se movia, mais lento, mais pesado, como se carregasse segredo grande demais para pôr no chão. Alguns lançavam-lhe olhares de dúvida, mas não arriscavam palavras. Talvez temessem o perigo de falar em voz alta aquilo que o silêncio já sabia. O dia da independência amanheceu abrasador. Os campos tremulavam sob o sol, o algodão espalhado como ossos pelo chão. O feitor desfilava, já embriagado, acenando uma bandeirola como se suas cores lavassem o sangue do chicote. Na cidade, sinos dobravam e tambores rufavam, proclamando liberdade para uns, enquanto enterravam correntes mais fundo em outros. Isaque trabalhava com sua costumeira quietude. Seu silêncio permanecia intacto, mas dentro dele as preparações pulsavam. Sentia o frasco de óleo pressionando a terra sob sua cabana, os trapos enrolados, a corda enroscada como serpente pronta a atacar. Cada item estava escondido, mas sua presença vibrava em seu sangue, firme e certa. Quando o sol caiu e a casa do feitor encheu de música e gargalhadas, o ritual de Isaque se aproximava do fim. Ele não comeu. A fome já não o incomodava. Seu ventre estava cheio de fogo. Lavou as mãos na bomba d'água, água fria contra os calos, como se purificasse antes de um ato sagrado. Sentou-se em silêncio por um longo tempo, escutando a noite. As cigarras tinham se calado. O ar estava parado. Até os cães pareciam inquietos, andando em círculos, como se pressentissem a mudança. Isaque recolheu seus objetos escondidos, pano, corda, óleo, cada um em seu lugar, cada um tocado com cuidado. Segurou o frasco contra a testa por um instante, deixando uma prece silenciosa atravessá-lo. Não ao Deus do feitor que abençoava a crueldade, mas a algo mais antigo, algo que falava em tempestades e fogo. Então, levantou-se. A caminhada até a casa era curta, mas cada passo era longo, ecoando num silêncio que parecia se expandir com ele. Passou diante das cabanas onde outros dormiam ou fingiam dormir, suas respirações rasas. Ele sabia que o ouviam, sabia que sentiam o ar se apertar à medida que avançava. Ninguém falou. O silêncio era o presente deles para ele. A casa do feitor erguia-se imensa, as janelas brilhando com luz de vela, a risada transbordando para a escuridão. Isaque parou à beira do pátio, olhando fixamente. Para ele a casa não era feita de madeira e pregos. Era uma besta, inchada de arrogância, gemendo com cada injustiça que testemunhara. Aquela noite seria entregue ao fogo. Ele contornou até o galpão. Ali, nas sombras, embebeu os trapos no frasco, deixando o óleo escorrer até os pulsos. Enrolou a corda ao redor, prendendo chama a combustível. Suas mãos não tremiam. Moviam-se lentas, firmes, reverentes. Aquilo não era crime. Não era acidente. Era julgamento. Quando riscou a pederneira, a faísca saltou como estrela caindo em sua palma. O pano pegou, pequeno no início, depois crescendo, ávido. Isaac encarou a chama, o brilho refletido em seus olhos. Não sussurrou nada, mas o próprio silêncio pareceu se inclinar para escutar. Caminhou até a base da casa. A madeira cheirava seca, faminta. Encostou a tocha nela. A chama lambeu, provou, depois mordeu. As tábuas suspiraram como se reconhecessem o destino, como se estivessem esperando por aquilo o tempo todo. Isaque recuou um passo, observando o fogo subir, fios de laranja costurando as paredes caiadas. A casa gemeu, vigas estalando em protesto, vidros se partindo à medida que o calor aumentava. Lá dentro, a gargalhada vacilou, transformando-se em gritos, depois em pavor. Isaque não se moveu. Ficou parado, tão silencioso quanto sempre fora, o livro em seu peito.
As dívidas do feitor estavam sendo pagas. Cada estalo da madeira outra entrada equilibrada. Cada labareda outra cicatriz apagada. O céu da noite brilhou em fogo, mais intenso que qualquer fogos de artifício do dia da independência. E naquela claridade, o silêncio de Isaac queimava mais alto que todas as risadas do feitor somadas. A tocha já não estava mais na mão de Isaac, mas o fogo agarrava-se a ele como se o tivesse escolhido, como se o próprio silêncio tivesse encontrado finalmente uma língua. As chamas lamberam os alicerces primeiro como sussurros, depois como gritos, dentes de laranja mordendo a madeira caiada. A casa, orgulhosa à luz do dia, agora estremecia sob seus próprios ossos. No começo, o riso lá dentro persistiu, abafado pela música e pela bebida. Rabecas guinchavam, botas batiam no assoalho, vozes cantavam hinos de liberdade. Mas o fogo era paciente, espalhou-se como segredo, rastejando pelos cantos, deslizando pelas frestas, respirando dentro das costelas secas da casa. A fumaça ergueu-se fina a princípio, depois mais densa, enrolando-se contra as janelas como dedos escuros. O cão do feitor latiu, um uivo frenético que cortou a música. Ainda assim os convidados batiam palmas e gritavam, achando que não passava do costumeiro barulho do animal. Isaac permaneceu parado no pátio, imóvel, observando. A noite ao redor estava viva. As cigarras haviam silenciado, as corujas se calaram, como se até as criaturas da mata testemunhassem um momento. Então veio o estalo, o som de madeira se partindo sob o calor. Um silêncio súbito caiu lá dentro, gargalhadas engasgando em confusão. Outro estalo, mais alto, como tiro. Vidros quebraram, as chamas agarrando-se às cortinas. Os gritos vieram em seguida, ásperos, humanos, agudos como o chicote que escrevera sua marca nas costas de Isaac. A casa despertara em terror. Gemeu, cada viga rangendo, o fogo subindo por suas laterais como veias cheias de sangue em brasa. O alpendre cedeu, suas tábuas altivas cedendo. O telhado, outrora escudo, agora aprisionava o calor, esmagando os convivas dentro. Os olhos de Isaac não vacilaram. O feitor tropeçou no alpendre, a camisa meio aberta, o rosto rubro de álcool e medo súbito. Pela primeira vez, não ria. Berrou ordens, agitando os braços como se o fogo pudesse ser mandado como um escravo. As chamas apenas rugiram mais alto, cuspindo fagulhas contra seu casaco. Ele bateu em si mesmo, cambaleando, praguejando. A voz espalhou-se pelo pátio, já não confiante, mas quebrada, frenética. Isaac se lembrava de cada açoite que aquela voz ordenara, de cada insulto cuspido com ela, de cada comando berrado da altura da arrogância. Agora ela rachava, aguda, desesperada, uma voz despida. Outros saíram atrás dele, convidados com vestidos em chamas, homens sufocados pela fumaça, a festa transformada em caos. Gritavam noite adentro, arranhando o chão, os olhos selvagens refletindo o inferno. A esposa do feitor agarrava suas pérolas, até que o fio arrebentou, as contas espalhando-se no pó como orações perdidas. Um garoto tropeçou na escada, rolou para o pátio, o cabelo em fogo, até que alguém o abafou com um casaco. O feitor tentou organizá-los, berrando para trazer água, formar fileiras, salvar o que não podia mais ser salvo. Barris viraram, baldes voaram, mas o fogo já era rei. Cada jato da água chiava e morria no braseiro, engolido pelo rugido. A casa gritava mais alto. Vigas desabaram, lançando chuvas de fagulhas ao céu, zombando dos fogos que estouravam na cidade. O cheiro de madeira em chamas misturava-se ao de carne assada, e os convidados engasgavam, alguns vomitando enquanto fugiam. Sombras cruzavam o pátio, silhuetas frenéticas contra o clarão. Isaac não se moveu. Seu silêncio era âncora na tempestade. Seus olhos refletiam as chamas, mas seu corpo permanecia imóvel, como se enraizado no solo. Para ele, aquilo não era caos. Era equilíbrio. Cada grito era um registro apagado. Cada desabamento de viga era uma dívida paga. O feitor cambaleou até o poço, gritando para Isaac. Você, garoto, mexa-se. Traga o balde, ajude.
Sua voz rachava sob o peso do desespero, as palavras enroladas em bebida e medo. Isaac apenas fitou-o. O silêncio entre eles se estendeu imenso, mais pesado que a fumaça, mais sufocante que o calor. Foi então que o feitor pareceu vê-lo. Não como sombra, não como ferramenta, mas como o homem parado em imobilidade enquanto seu mundo queimava. Algo reluziu em seus olhos. Reconhecimento, horror. A súbita certeza de que o livro de contas fora mantido e naquela noite estava sendo fechado. Ajude-me! Ele uivou, a voz rouca, a saliva brilhando nos lábios. Caiu de joelhos, tossindo, os olhos marejados de fumaça. Mas Isaac nada lhe deu, nenhuma palavra, nenhum passo, nenhuma mão. Apenas silêncio. Silêncio que gritava mais alto que o fogo, silêncio que carregava séculos dentro dele. O feitor ergueu-se de novo, atordoado, tropeçando de volta em direção ao alpendre como se a casa ainda pudesse abrigá-lo. Mas a casa o havia traído. As chamas jorravam de suas entranhas, as vigas caindo como costelas partidas. A porta aberta escancarava-se como boca de fogo, engolindo o homem que se julgara intocável. Ele gritou ao desaparecer dentro, seus brados abafados pelo rugido das labaredas. Isaac observou. Não sorriu. Não se moveu. Seu rosto era esculpido em sombra, seu silêncio eterno. Os convidados espalharam-se pelos campos, alguns soluçando, outros fugindo para a mata. Atrás deles, a casa deu seu último suspiro, um gemido profundo, quando o telhado ruiu para dentro. Fagulhas subiram como espíritos libertos, dançando no céu, acima do pátio, acima das cabanas, acima da própria terra. Por um instante o fogo iluminou a noite mais do que a lua, um farol não de liberdade, como a cidade proclamava, mas de acerto de contas. A fumaça ergueu-se negra e sem fim, apagando as estrelas. Nas cabanas, os escravizados despertaram. Alguns esconderam o rosto dos filhos contra o peito para que não vissem. Outros olharam fixamente, olhos arregalados, preces silenciosas formando-se por trás dos lábios. Ninguém pronunciou o nome de Isaac. Ninguém gritou. O silêncio deles não era apenas medo, era reconhecimento. Sabiam o que o fogo significava. Sabiam que dívidas estavam sendo pagas. Quando o telhado desabou por completo, fagulhas choveram sobre o pátio. O ar inchou de calor, do fedor da ruína. E, em meio a tudo, Isaac permaneceu imóvel, uma figura escura contra a parede de fogo. Naquele instante, ele não era apenas homem. Era livro, era silêncio, era vingança soprada em vida. A casa gemeu pela última vez e tombou em si mesma, as traves gritando como ossos que se partem. Uma tempestade de brasas girou para o alto, 1000 sóis minúsculos espalhando-se no breu. O mundo do feitor se fora, devorado em menos de 1 hora. E na quietude que se seguiu, o silêncio voltou, não vazio, mas cheio, cheio de gritos que já não ecoavam, cheio de dívidas que já não pesavam. Isaac expirou a fumaça e devolveu o último sussurro do fogo. Seu livro havia falado. O fogo morreu lentamente, não com um sussurro, mas com uma respiração longa e trêmula, como se a casa relutasse em soltar a própria arrogância. Ao amanhecer, as tábuas brancas e orgulhosas do feitor não passavam de costelas de madeira carbonizada, projetando-se como ossos de uma besta colossal abatida na noite. A fumaça ainda se erguia, fina e teimosa, carregando consigo o fedor de cinza, óleo e carne. O pátio estava quieto. Quieto demais. Sem música, sem riso, sem latido de cão. Apenas o assobio dos carvões e o remexer inquieto das cigarras retomando sua canção. Onde antes a casa governava, agora reinava o silêncio. Mas silêncio, na Geórgia, nunca era vazio. De início, os escravizados mantiveram-se nas cabanas, os olhos baixos, as vozes enterradas fundo na garganta. Crianças agarravam-se às mães, perguntando em sussurros. Os adultos não respondiam, apenas balançavam a cabeça, pressionando os dedos aos lábios. O que acontecera naquela noite não deveria ser dito. Ainda não. Palavras eram perigosas,
silêncio era escudo. Ao meio da manhã, vizinhos chegaram. Vinham a cavalo, atraídos pela coluna de fumaça que havia rasgado o céu durante toda a noite. Os cavalos relinchavam, inquietos diante da ruína chamuscada, instintos repelindo-os daquilo que a curiosidade humana insistia em sondar. Os homens desmontaram, botas esmagando cinza, olhos arregalados diante do cenário. "Que obra do diabo é esta?" murmurou um. Outro cuspiu na terra. "Talvez a raio. O próprio golpe do Senhor." Mas não houvera tempestade. O céu estivera limpo, as estrelas afiadas até a fumaça engoli-las. Mesmo assim, os vizinhos agarravam-se à mentira, pois era mais fácil do que acreditar no que seus ossos já sussurravam, que a vingança andara entre eles, em silêncio humano, e ateara fogo à casa. Dias depois, os jornais retomaram a história. "Trágico incêndio consome propriedade", diziam as manchetes. "Celebrações do Dia da Independência terminam em calamidade." Falavam de acidente, de descuido com lamparinas e óleo. Não apontavam o culpado. Mas nas entrelinhas, entre tinta e cinza, espalhava-se outra narrativa. Os escravizados sabiam, nada diziam em voz alta, mas nos intervalos lentos entre uma tarefa e outra, quando as costas dobravam e as mãos sangravam, transmitiam o conhecimento em silêncio. Um olhar mantido por mais tempo, uma mão passando sobre uma cicatriz, uma criança silenciada apenas com um gesto. O silêncio carregava melhor do que qualquer língua poderia. Rumores corriam também entre os brancos. Alguns cochichavam sobre sabotagem, sombras vistas perto da casa antes que ardesse. Outros juravam não ter ouvido passos nem vozes, apenas o fogo em si, movendo-se como se vivo, como se chamado pelo peso de séculos. O nome do feitor, outrora berrado em arrogância, agora era dito apenas em murmúrio, ligado à ruína e à humilhação. Na cidade, em varandas e tavernas, homens franziram a testa e disseram que o incêndio fora um aviso. Não diziam de quem. Talvez da providência, talvez do próprio povo que mantinham acorrentado. Mas ninguém ousava citar Isaac. Ele estava lá, silencioso como sempre, movendo-se pelos dias como se intocado pelas chamas. Se suspeitavam, engoliam, pois o silêncio pode ser mais assustador que uma confissão. As cabanas pareciam diferentes depois daquela noite. As sombras pendiam mais densas, mas dentro delas havia uma centelha, não dita, mas presente. As crianças dormiam mais próximas de suas mães, mas algumas sorriam em seus sonhos, como se a fuligem no ar carregasse consolo. Os homens e mulheres levantavam-se a cada aurora para o mesmo trabalho, mas seu silêncio já não era apenas resignação. Tornara-se algo mais pesado, mais afiado. O silêncio já falara uma vez em fogo, podia falar de novo. A ausência do feitor deixou um vazio. Durante semanas, nenhum novo homem ousou tomar seu lugar. A terra parecia inquieta sem comando, como se até o solo recuasse diante de botas que tentassem substituir as que haviam queimado. Por fim, mandaram outro, mais quieto, mais duro, mais cauteloso em sua crueldade. Caminhava pela plantação como quem pisa sobre túmulos, o chicote pendendo, mas sem uso nos primeiros dias, como se as cinzas ainda fumegantes no alto o advertissem melhor que qualquer sermão. Ainda assim o medo pairava espesso no ar. Os vizinhos brancos trancavam suas portas à noite, deixavam cães na beira dos quintais, cochichavam sobre rebelião, sobre fogo que poderia saltar de uma fazenda a outra, dormiam leves, ouvidos atentos a estalos na escuridão. O que acontecera à casa do feitor já não era visto como acidente, transformara-se em símbolo. E símbolos não morrem em cinza. Isaac em si nada dizia. Carregava lenha, curvava-se sobre o algodão, bebia água na bomba. Seu silêncio era o mesmo de sempre. Mas algo em seus olhos havia mudado. Quem olhava de perto jurava ver chama ali, não selvagem, mas firme, um braseiro que jamais se apagaria. Ele não se vangloriava, não contava, não exibia. A vingança não precisava de palavras. Seu livro estava equilibrado e o silêncio havia fechado as páginas. Ainda assim, os cochichos cresciam. Foi ele, diziam alguns nas cabanas. Não, foi a mão do Senhor, respondiam outros, temerosos de atribuir a um homem.
Mas todos concordavam em uma coisa: o feitor não morrera por acaso, fora julgado. As lendas não se escrevem em tinta, mas em rumor, em silêncio, no tremor de vozes baixadas ao redor do fogo. E assim a história de Isaque começou a se transformar. Uns diziam que ele entrara nas chamas e retornara intacto, a fumaça escorrendo de seus ombros como manto. Outros juravam que ele não falara por anos porque guardava as palavras, e na noite em que a casa ardeu, finalmente abrira a boca e falara fogo. As crianças cresceram ouvindo fragmentos, nunca diretamente, nunca assumidos, mas sussurrados como orações de dormir. Aprendiam que o silêncio podia conter poder, que paciência podia se tornar arma, que até a casa mais orgulhosa podia cair. E Isaque, ainda vivo, ainda calado, tornou-se homem e mito ao mesmo tempo. Sua figura nos campos parecia maior, mais pesada, não de músculos, mas do peso daquilo que acreditavam que ele carregava. O silêncio já não era vazio, era presença, era fogo lembrado. As cinzas da casa do feitor esfriaram, espalhadas pelo vento e pela chuva. A grama cresceu sobre a ruína, mas mesmo anos depois, em noites quentes de julho, quando os fogos de artifício estrondavam na cidade, alguns juravam sentir cheiro de fumaça subindo daquele morro, ver brasas brilhando onde nada deveria arder. Porque a vingança, uma vez pronunciada, não morre. Permanece no silêncio, à espera. Os anos passaram, e ainda assim o vestígio da ruína permaneceu. A casa que um dia se erguera acima dos campos jamais foi reconstruída. Suas cinzas afundaram no solo, suas vigas carbonizadas engolidas por ervas e trepadeiras. A chuva amoleceu a madeira queimada. O vento levou a fuligem para o bosque, mas o silêncio que ficara nunca se levantou. A própria terra parecia prender a respiração, como se aguardasse passos que jamais retornariam. Os vizinhos inventaram novas histórias para encobrir o medo. Diziam uns aos outros que fora raio, que o Senhor enviara o fogo como aviso, que nenhum escravizado teria ousado ato tão audaz. Mas os cochichos carregavam outra versão. Cochichos diziam que um homem chamado Isaque ficara parado no pátio, o rosto iluminado pelas chamas, a voz intacta diante dos pedidos de socorro, o livro de sofrimento finalmente fechado. Cochichos são mais fortes que proclamações. Não desaparecem, crescem. Nas cabanas, nos campos, às margens do rio, crianças que nem haviam presenciado o incêndio aprendiam a repetir a história. Sussurravam sobre a noite em que o silêncio ardeu mais alto que o riso, a noite em que uma casa gemeu como animal moribundo, a noite em que a vingança respirou. Isaque envelheceu, mas seu silêncio não. Ele se aprofundou, tornou-se mortalha que ele carregava consigo, nunca contou sua história, nunca confessou, nunca buscou glória. Movia-se como sempre, quieto, paciente, constante, mas sua presença atraía olhares. Quando passava, homens acenavam com cautela, mulheres baixavam as vozes, crianças arregalavam os olhos. Ele já não era apenas homem, era símbolo. Em noites pesadas de calor, quando os vagalumes piscavam como fagulhas sobre os campos, juravam vê-lo em silhueta no horizonte, uma figura escura recortada contra a luz branda das brasas. Alguns diziam que carregava uma tocha que nunca se apagava, outros juravam que não carregava nada, apenas silêncio, silêncio mais pesado que qualquer chama. Quando o dia da independência retornava a cada ano, os escravizados se curvavam sobre o trabalho enquanto fogos ribombavam ao longe. Mas em seus corações outro fogo queimava, a memória da casa do feitor desmoronando em gritos e fumaça. A liberdade lhes era negada por lei, mas no silêncio um dos seus escrevera uma declaração diferente. E embora nenhum pergaminho trouxesse seu nome, a terra o assinara em cinza. As lendas raramente permanecem imóveis, elas se retorcem, assumem novas formas e escorregam para as bocas de quem mais precisa delas. Quando as décadas se passaram, o fogo de Isaque já era muitas coisas. Para alguns era aviso que a crueldade podia convocar sua própria destruição.
Para outros era a esperança, que o silêncio, paciente e afiado, podia sobreviver às correntes, e para as crianças que sussurravam no escuro era a profecia, que casas erguidas sobre dor um dia sempre queimariam. Algumas noites, vizinhos juravam sentir cheiro de fumaça, quando nenhuma chama ardia, um gosto acre no ar, atravessando suas varandas, fazendo as lamparinas vacilarem. Fechavam as venezianas com força, murmurando preces, embora soubessem que preces não podiam apagar o que o silêncio já dissera. Outros juravam ouvir passos perto da ruína, lentos, firmes, sem pressa, sem tropeço. Passos que não corriam, não hesitavam, apenas caminhavam, como se marcassem o compasso de um coração há muito parado. O nome de Isaac nunca foi gravado em pedra. Nenhuma marca trazia seus anos, nenhum livro registrava suas dívidas depois de pagas. Mas seu silêncio tornou-se mortal. O riso do feitor desaparecera, reduzido a cinza. O silêncio de Isaac, porém, continuava vivo, mais pesado que palavras, mais afiado que o fogo. E assim a história se enevoou. Fora realmente Isaac quem acendera a chama, ou fora o próprio silêncio, erguendo-se de séculos de feridas, escolhendo apenas suas mãos para falar? Ele estivera de pé no pátio, observando, ou sua figura era apenas sombra inventada por olhos amedrontados? Fora o fogo acidente, juízo ou mito? A verdade já não importava. O que restava era a lenda. E as lendas ecoam. Ecoam no estalo de uma viga numa noite quente, ecoam no chiado de brasas escondidas sob o solo, ecoam no modo como o silêncio pesa quando a crueldade ousa rir alto demais. Na Geórgia dizem que se alguém ficar no lugar onde a casa do feitor um dia se ergueu e esperar até a meia-noite do dia da independência, ainda pode ouvir o gemido de vigas desabando, o riso se transformando em terror, a respiração lenta e constante do silêncio em vigília. Alguns juram ver vagalumes se juntarem ali em número estranho, rodopiando como fagulhas que se recusam a morrer. Outros dizem ver um homem, alto, calado, olhos refletindo chamas, antes que desapareça de novo entre as árvores. Se Isaac foi homem ou mito, já não é a pergunta. A pergunta é se o silêncio pode ser destruído ou se ele sempre espera, paciente, livro em mãos, até chegar a noite de falar outra vez. E assim permanece a lenda de Isaac, meio verdade, meio sussurro, carregada não por livros nem papéis, mas pelo próprio silêncio. Um silêncio que não esquece, um silêncio que não perdoa, um silêncio que, mesmo agora, ainda arde.